O dia vai a meio. Ao longe, ouvem-se os gritos das crianças que jogam futebol num pelado aberto no meio de centenas de mangueiras. Para trás, ficou Susana. A tração às quatro rodas é a única forma de conseguir ultrapassar a imensa planície de areia bordada por bolenhas para conseguir chegar à tabanca do Jufunco, uma das 50 aldeias em que a Vida, Voluntariado Internacional para o Desenvolvimento da África, trabalha no norte da Guiné-Bissau. Em Jufunco, as mulheres de etnia Flup são ajudadas a melhor produzir tomate, que é plantado e que cresce em solos de areia. Está ajudado o tio para ver a parte no cusamanga dele, para compor, tá? E como ainda não contente com essa gente de vida, para ver ajudar o tio para não ter valor de horta, para aquela dinheiro. Tudo aquilo que fazemos vem parte da iniciativa da comunidade. Criarmos nós um projeto sem que seja uma necessidade que a comunidade realmente reconheça, é a partir de um projeto falido. Portanto, a nossa estratégia é totalmente ao contrário, é deixar que a comunidade nos apresente ideias e nós, obviamente, depois com os técnicos que temos no terreno, tentar garantir um nível de tecnicidade e de eficiência máxima para que os projetos possam resultar. Não me para vir até a continuação para entrar, para vir ajudar, para não compor, para não mais compor direito, para não mais ter dinheiro. Nós donas que temos bananhas, banheiro é coisa, o projeto de vida é chegar, é ajudar no comanga de coisa que como não nunca se viu banana, banana também não se guia atrás, banana podia já tanque economista, bom que coisa que é mostrando, não continua na fácil, só não olhar o resultado um bocado de que coisa que não é fácil. Os hortícolas têm um papel super importante, dizem-nos que temos vindo a assistir uma diminuição, uma redução na segurança alimentar, porque o arroz, a produção de arroz cada vez é menor, por várias ordens de razões, uma delas é o êxodo rural, há menos jovens, há menos mão de obra no meio rural, outra é a diminuição das chuvas e a entrada da água salgada também tem dificultado bastante a produção hortícola. Perante este cenário, a introdução de novas técnicas pode ser uma forma de conseguirem ultrapassar estas dificuldades. Já não perdem tanto do tomate da produção anual. Já sabem que se juntarem vegetação seca junto aos pés do tomate, conseguem manter a umidade no sol por mais tempo, não precisando assim de regar tantas vezes, e que se transportarem o tomate em caixas mais arejadas e não nas tradicionais bacias de verga, é menos o tomate que fica destruído. Foi um desafio conseguir trabalhar com esta comunidade. São comunidades muito isoladas, nem sempre se consegue lá chegar, e aí é que é o desafio. Aqui temos a sorte de ter uma equipa que está já há muito tempo no terreno, que conhece as pessoas, conhece as comunidades, conhece as próprias tradições e dinâmicas comunitárias, e isso de facto facilita o nosso trabalho. Há contudo obstáculos que continuam, como por exemplo tentar introduzir uma nova técnica na cultura de arroz. É um símbolo de identidade, é um símbolo de tradição, é um símbolo até de riqueza para os agregados e, de facto, conseguir introduzir uma técnica nova não é fácil quando estamos aqui a assistir a técnicas que passaram de geração em geração durante séculos. A dada altura, a comunidade foi questionada sobre o interesse em conservar não só o tomate, mas também outros produtos hortícolas. E elas, as mulheres, reunidas por uns dias na Missão Católica de Susana, começaram a aprender a fazer conservas, picles, para consumo próprio e para venda. Sentem-se agradecidas. Fui sentir para poder prestar direito como aqui na trabalhar conosco. A nós também não na seguir, para não poder fazer direito de maneira que entender. Não entendi, só mas sim entendi. Para mim, se tem que coisa aquele tem que vir na cabeça para ali, para mim põe na cabeça. Para trabalhar só mais. Misti, babia que coisa que não paranta, ali manga de coisa dana conosco, não piri manga de coisa, mas não tem el balanceiro sumesso. É hora estava na casa, mas não tem que formação suma que é na formando, ali não piri, não me se pumenta em tempo, que tem, e dana tudo. O Instituto Nacional de Pesquisa Agrária, parceiro do Vida nestes projetos, espera que o impacto positivo dos mesmos possa fazer com que se alastrem a outras zonas do país. Nós entendemos que, de facto, se assim for, e se for cumprido na íntegra, vai ter um impacto muito positivo para as populações locais e talvez também pode contaminar outras zonas da região. A planície da areia estende-se para lá de Jufunco. Há que seguir viagem, deixando para trás as casas de barro com telhado de palha, construídas debaixo de enormes árvores. Bolol está lá ao longe, na costa atlântica, tão longe que, em caso de emergência, é difícil chegar em tempo útil a cuidados médicos. A solução foi sempre recorrer ao mar e ao rio de Faname para chegar mais próximo de Susana e ao centro de saúde local. Mas com o apoio da Vida, Bolol passou a ter uma canoa a motor que reduz substancialmente o tempo de percurso, o que ajudou a reduzir bastante a mortalidade infantil na região. A população fazia o troço a remar e faziam 2 horas, 3 horas, 4 horas a remar. Uma grávida prefere remar de Bolol até chegar a Susana e fazer a consulta. Essas tabancas fazem parte da área sanitária de Varela, mas o acesso a Varela por via terrestre é difícil. E ali implementamos o projeto das canoas, de ambulâncias, que se pode fazer 40 minutos, 45 minutos através de barco. Minha filha, paludismo que tem, comanda, não vai voar para Susana. A minha prova que leva para Susana. Se não fosse a canoa de evacuação, a sua filha ainda estaria cá? Nada. E cá não estava. Porque estava ainda morreu. A comunidade, não só de Bolol, a comunidade de Jufung, a comunidade de Sor, a comunidade de Jim e de Alalap beneficiaram realmente da piroga, que neste momento dá para não só para evacuação em caso de emergências obstétricas ou pediátricas, como também ajuda em termos de indicadores da saúde materna, estou a referir neste caso às consultas das grávidas. Obrigado, Unicef, DRS, Biomucaxão. A mesma salvando, não tem nem doença. O hospital é único solução. Não tem nem dúvida. Outro dos projetos do Vida é o das mutualidades. Quem pagar uma cota mensal tem acesso gratuito a cuidados de saúde, consultas, medicamentos e até evacuação de emergência. As minhas atividades fundamentais é fazer sensibilização da comunidade e mostrar o caminho, como é que anda para poder fazer inscrição e como é que pode fazer o pagamento das suas cotas e mostrar tudo que também tem vantagem para com os filhos menores de 13 anos. Em toda a região noroeste do país, são mais de 2.000 os inscritos neste seguro de saúde comunitário. Ao mesmo tempo que as mulheres vendem o tomate que produziram a compradores que chegam de áreas tão distantes como Guiné-Bissau, são alertadas para os benefícios deste projeto das mutualidades. Nesses dias, os de feira, há que chamar a atenção para quem passa para o projeto que faz a diferença entre a vida e a morte. Cada família ou uma pessoa já de 14 ou 15 anos pode fazer a inscrição como mutualista. As inscrições que são 1.000 francos CFR e pagas mensalmente 300 francos CFR. Significa num ano tu pagas 3.400 francos CFR. Então motiva para bem, se não vai ao hospital vai curar, que cartão que o senhor paga já mensalidade, se vai que cartão hoje aqui mensinho gratuito, o todo vai outro vai sair vai contar assim companheiro, está falando tão bom, a minha paga, a minha quilha com baila, leva minha cartão com paga, antiga paga mais que sim, e tá tem que eles que tá fazendo, como não vai ajudar lá, chega para assar, e tem o cartão e que paga, que outro que paga, e vai e outro mensinho, e bem contar que põe e paga, e vai curar assim, coisa lá. Os mutualistas são também beneficiados no que se refere ao acesso à saúde materno-infantil. Segundo a tradição Falupo, as mulheres são colocadas em isolamento na semana em que se preparam para dar à luz. Só mulheres as podem visitar depois do parto, homem não entra. Para cumprir a tradição, isolavam-se numa casa da aldeia criada para o efeito, mas onde não existia qualquer cuidado de saúde. Esta casa existe, disseram que tem importância, porque é a tradição deles. Mas nesse momento, essa casa, ninguém foi lá para dar luz. Somente aqui, mas disseram não pode deixar aquela casa abandonada. Em cada ano, as mulheres devem ir fazer limpeza nessa casa e depois vedar essa casa. Muitas mães ou recém-nascidos não resistiam ao parto. Até que surgiram as casas das mães, em Susana, Varela e São Domingos. A ONG Vida viu este risco, muitas das vezes, de mortalidade mesmo infantil ali no parto, as mulheres a morrerem no parto, e falou-se com a comunidade na forma de melhorar. A comunidade é que participou, as mulheres mesmo, na construção destas casas, e a ONG Vida ajudou no melhoramento da casa, e tudo está a correr bem, porque desde o início da implementação disso, raras vezes aconteceu uma morte de criança ou da mulher no parto. Ningoja kama kuza muda drill pavia tormeiro banoka tene bamura gosmura te yago tem no kamuto kansa no kansa suma maneira kono kansa go tormeiro gos nosta drill pavia e kuza no katene ba yago proto kama kansa no ba magos yago tem mura tem luz tem. As mulheres da Susana pagam 500 francos e outras outras tabancas pagam 1000 francos. É esse pagamento que eu fiz sempre controle desse pagamento. Passaram a ser raros os casos de mortes no parto, tanto de recém-nascidos como de parturientes, o que permitiu reduzir também a mortalidade infantil na região. Em São Domingos, a taxa relativa à mortalidade infantil também desceu substancialmente graças a um outro projeto. Em parceria com as associações de mulheres da região, com o Ministério Guineense da Saúde e com os apoios do Instituto Camões e da Fundação Carlos, a Associação Vida criou o Centro de Saúde Materno-Infantil de São Domingos. Aqui, as mulheres grávidas são acompanhadas desde as primeiras semanas de gestação até ao parto. Muitas delas têm consulta 4 e 5 segmentos pré-natais. E aqui trabalhamos somente com as crianças de 0 a 5 anos de idade. E na vacinação também. Fazemos vacinação aqui, puericultura e consulta pós-parto também. As mães trazem os filhos aqui para ter um calendário vacinal completo. Sejam mutualistas ou não, têm acesso à farmácia comunitária, criada em paralelo com o Centro de Saúde Materno-Infantil. A dificuldade é garantir que, depois de serem seguidas por um especialista, estas mulheres têm os filhos na maternidade. Muitas cumprem ainda a tradição e dão à luz em casa, com as matronas, as parteiras tradicionais. É um risco desnecessário. Pode ocorrer hemorragia, pode ocorrer um parto complicado. As matronas, às vezes, sabem que este parto não pode ser realizado pela via baixa, elas fazem. Isso é um pouco complicado, porque acabam por ter hemorragia em casa ou morrer em casa. Sim, eu acho que a gente tem que trabalhar mais com a população e com as pessoas idosas, as matronas, porque as matronas estão nas tabancas, elas é que deviam acompanhar as grávidas imediatamente para o hospital. A tradição tem que ser um bocado respeitada, não é? Se as velhas recusam que nunca deram maternidade num hospital e que as filhas nunca darão, olha, isso vai continuar sempre assim. A Associação Vida tem um outro projeto que permitiu também reduzir de forma significativa as mortes ou doenças associadas à ingestão de água imprópria para consumo. Há coisas palpáveis, né? Em termos numéricos, em termos das doenças, assim, diminuíram muito. Ninguém tem mais neste momento o problema da diarreia. A partir daquele momento até agora não houve nenhum problema ligado à água. Uma parceria entre a Associação Vida e uma cadeia de supermercados alemã, a operar em Portugal, deu origem a uma campanha de recolha de fundos para abrir 10 poços de água potável na região entre Susana, Varela e São Domingos. Só que a campanha correu melhor do que o esperado. E o povo português, o irmão português, então conseguiram angariar algum fundo que é para fazer os furos nesta zona. Então assim é que começou o nosso trabalho e conseguimos um fundo que conseguimos realizar 50 furos de água nesta zona da região norte da Guiné. Ele vai embora e ninguém vai. Esse aí, me cai bem mais, vai cair tudo. Mas não vou para o meu não, vou cair para aqui eu, nem que hora ele ninguém vai nem olhar ban, ao no rombo, vai por isso ele não joga, no monte também caiu o rabo muito chama bem como já, o cara, o ritmo, em que tu pula o dinheiro, em que tu vai cair para o meu. A comunidade teve de criar comitês de gestão. Controla o pagamento de cada beneficiário de uma quantia anual para a conservação e a manutenção de cada um dos frutos. O projeto mais ambicioso é o que já está em marcha com a Direção de Saúde do Setor Autónomo de Bissau. A Associação Vida foi desafiada a aplicar, não em ambiente rural, mas em ambiente urbano, uma estratégia de aceleração da redução da mortalidade materna e infanto-juvenil com a ajuda de mais de 1000 ASCs, agentes de saúde comunitária. Acho que em Bissau não vamos ter muita dificuldade de selecionar o ASC, porque como sendo um capital, temos as pessoas que têm aqueles requisitos que estão a pedir, que têm um nível de escolaridade um pouco alto, e vamos selecionar essa gente, que é 1100 ASC, formar, e depois é que vamos começar com as atividades no terreno. São jovens de várias comunidades a quem é dada formação em cuidados de saúde primários e que servem de elo de ligação com os centros de saúde. Ajudando o centro de saúde a ver as pessoas lá no terreno, nas zonas onde elas vivem, que têm problemas de saúde ou qualquer problema, eles é que vão nos informar, vão ser os nossos colaboradores diretos. Cada um desses agentes de saúde comunitária terá a seu cargo dezenas de famílias para visitar em Bissau e nos arredores da capital guineense. A primeira atividade que vamos fazer é recensear toda a nossa população que está aqui no capital, já sabendo o número da população por faixa etária que temos, e cada ASC já sabe, tem 150 famílias para visitar e tudo, já conhecendo a família, sabes do que se trata, e essa família já sabe que eu pertenço a esse centro de saúde. Há muitas pessoas até agora que não sabem para onde ir, se é uma coisa que requer a especialidade, a pessoa já é encaminhada com a história para o hospital de referência para ser tratado com a especialista. Isso mostra a dimensão, o tamanho da importância que o projeto desempenhou ao longo dos anos em prol da saúde da nossa população.